Record TV esteve em várias zonas da cidade e o que vimos foram ajuntamentos de jovens e esplanadas completamente lotadas. Lisboa e Vale do Tejo têm sido nas últimas semanas a região do país que tem tido o maior número diário de novos casos de Covid-19, mas ao contrário daquilo que seria de esperar, as pessoas concentram-se cada vez mais em ajuntamentos nas esplanadas. Este é, de resto, um cenário transversal a várias zonas da cidade. No cais de Sodré, uma zona de turismo e convidativa a passeios, o cenário que encontramos foi este. Esplanadas e jardins com alguma concentração de pessoas, ajuntamentos e zero respeito pelas regras sanitárias. Bastante, e acho que só mesmo com reforço policial é que se calhar isto aqui é que começa a melhorar um bocado em termos das pessoas não estarem aqui a consumir álcool e estarem aqui a conviver. As pessoas efetivamente estão fartas de estar isoladas e querem e precisam do convívio, mas o convívio deve ser moderado e, acima de tudo, mais responsável. Deviam ficar em casa, porque há muitos ajuntamentos, até na praia e à noite. Há muitos ajuntamentos, mais que 10 pessoas e acho que não. Tens visto mais que 10 pessoas onde? Aqui em Lisboa. As pessoas juntam-se aqui sem máscara à noite para beberem. À tarde está aqui um cenário aqui atrás de mim, não muito favorável a isso. E as pessoas estão-se a lixar completamente para o que se anda a passar na rua. Ninguém tem cuidados. A esperar um pouco, tem uma vida toda pela frente, vai poder sair, vai poder se divertir. Mas é o momento de esperar e ter responsabilidade. Avançamos até ao Príncipe Real, onde constatámos um cenário idêntico. Aí sim, desde o desconfinamento, sei que pronto, há muito mais movimento nas paradas, é claro. Por fim, seguimos até ao Parque das Nações, onde as imagens falam por si. E normalmente a malta que está aqui também é a malta que está diariamente ou na faculdade ou no trabalho, portanto estarem aqui ou estarem a trabalhar não muda muito. Temos de tomar precauções, como o Governo está a tomar, e ser bastante responsáveis nas nossas ações. Eu pelo menos vim para aqui também tentar ter os máximos cuidados possíveis, sempre com a desinfetar as mãos, o distanciamento, e às vezes, pronto, às vezes é complicado com esta confusão toda. O pessoal da minha faixa etária, é mesmo para dizer que não querem quase saber, eles estão sempre na rua, muitos ajuntamentos, seja convívio ou uma festa qualquer, nem devem pensar às vezes que ainda existe o vírus. Mas o vírus existe e os tempos exigem mais responsabilidade e respeito por todos para que daqui a muito pouco tempo possa ficar mesmo tudo bem.